This is the song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I just wanna live and I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frank Santa did it my way. I just wanna live and I'm alive. It's my life. This is for the one who stood their ground. For Tommy and Dina who never back down. Tomorrow and get us hard, make no mistake. Look and never look and gotta make it on the brace. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live and while I'm alive. It's it's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live and I'm alive. It's my life. Com muito rock and roll essa quarta-feira. Pois é, não estranha não que eu já estou conectada, estou aqui pela internet. Vou estar lá, vou estar cá, vou estar em todo lugar desde que você esteja com a gente, super conectado. Ótima tarde pra você, quarta-feira, galera. Vamos de rock and roll, não é não? E como a gente sempre gosta de nunca começar esse programa sempre do mesmo jeito, hoje a gente começa com rock, mandando um bom jovem pra você ficar louquinha, não é, DJ Michael? É isso aí, Carol. Bem? Boa tarde, Thiago, boa tarde você em casa. Né, galera do Rock and Roll que acompanha toda quarta-feira com a gente. Boa tarde, tamo junto. E o bicho vai pegar aqui hoje, né, não, Carol? Só vai, a gente tá só começando. Deixa eu dar um oi pro Thiago. Ô, Thiago, obrigado por você ter vindo. Ô, cara. Seja bem-vindo, você é sempre bem-vindo. Você tava sumido do cara online, pô, né? Não, pô, tamo em cada bar nessa cidade que eu entro, o Thiago tá cantando. Não tem jeito, gente. Tá bombando por aí. E olha, a última vez que eu vi o Thiago foi nesse final de semana, foi na sexta-feira. Eu estive no Passo das Águas ali, batendo papo com a Dani, tomando um vinhozinho ali no Fábio Gregório e comendo aquela deliciosa comidinha do Rafa lá da tenda. E aí, pra nossa surpresa, o Thiago tava lá. Gente, impressionante. Todo mundo que chegou ali, cumprimentou e conversou. Thiago, não tinha um, não tô falando que você tá aqui não, mas não tinha uma pessoa que não falava assim, gente, quem que é esse menino? Ele canta muito bem, né? Legal, não é? Porque pô, você obrigado. É super jovem e já tá mandando muito bem. Especialmente porque ele canta rock and roll. E a gente gosta mais ainda. É, tem que tocar o que a gente gosta, né? Muito legal. Você gosta, Thiago? Você toca o que você gosta? Eu toco o que eu gosto. Eu acho que depois que eu comecei a tocar o que eu gosto, o pessoal começou a sentir mais, né? Você se entrega então, ali na música. É, muito legal isso. Comecei a ter essa resposta legal do público. Acho que isso é... Vamos de música, Thiago? Vamos sim, você curte? Vou fazer um pouquinho dos anos 80, que a gente adoro, sempre gosta. Vambora. O pessoal gosta. Mas a gente faz muita versão rock dessas músicas do A-ha, do ABBA. E a gente adora. Razor. Então vou fazer uma que o pessoal sempre pede. Vambora então, curte aí, sobe teu som. Yeah, try to discover a little something to make me sweet. Oh baby, refrain from breaking my heart. I'm so in love with you. I'll be forever blue. That you give me no reason why you make me work so hard. That you give me no, that you give me no, that you give me no, that you give me no soul. I hear you calling, oh baby, please give a little respect. If you're lonely, you know I'm here waiting for you.
I'm just a crosshair. I'm just a shot away from you. And if you live here, you leave me broken, shattered, lie. I'm just a crosshair. I'm just a shot, then you can die. Ooh. Yeah, I know I won't be living here with you. Sua página, não é? Da Red Label. Pessoal, quem quiser acessar, eu vou postar aqui pra você, pessoal. Quem quiser acessar e dar uma olhada na sonzeira que esses meninos fizeram lá no programa, que eles fazem em todo lugar que eles tocam. Então a gente recomenda, tem selo de Carol Online se você quiser contratar. DJ, tchauzinho pra você. Tchau, amanhã, Carol. Tá, não? Valeu, tchau pra você que tá em casa, que curtiu com a gente o Carol Online. E amanhã tem muito, muito mais. Olha, um soundfight de releituras amanhã. Show de bola, com Skank e Fresno. Você vai gostar. Beijo, tchau. Muito bom. E olha só, Thiago, algumas pessoas participando aqui. A Natália Barbosa dizendo assim, ó, que o Thiago, nessa fotinha, Thiago, de você de bandana aqui, ó, ela tá dizendo que você tá igual a um cantor sertanejo, mas muito, mas muito mais gato, tá? A gente foi falar, foi dar telefone. E a Dani dizendo também, sensacional, que o Thiago arrasa e arrasa muito. E se você gostou, entra lá, dá um like na fanpage da Red Label. Pode entrar também no Face do Thiago, eu já coloquei aqui pra você os telefones de contato, ó. Corta, tudo bom, né? Amanhã tem muito mais. Fica com a gente, tá? De volta. Vambora, Thiago. Vamos encerrar com música? Quero te agradecer. Brigadão. Sucesso imenso pra você. E convite feito. Red Label ao vivo no Carol Online. Ó, brigadão por estar aqui também. Vamos fazer um pouquinho de rock um pouquinho mais moderno agora. Do you have the time to listen to me while you're about nothing, everything on us? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bones, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? I'm just stone. Oh, oh. I went to a shrink to analyze my dreams. She said it's lack of sex that's bringing me down. I went to a whore. She said my life was born. So quick my wallet, cause that's bringing me. Sometimes I give myself the grips. Sometimes my mind plays tricks on me. And I keep adding up. I think I'm tricking up. Am I just paranoid? No, no, no. Whoa, whoa. Grass.